barararam Vishnum Shashivaranam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarvavikno Pashantayet Shuklam Bararam Vishnum Shashivaranam Chaturbhujam Prasannavadanam Dhyayet Sarvavikno Pashantayet Om Purpurvasva Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhyo Yonat Prachodayat Om Tryambakam Yajamahe Sugandhim Pushtivardhanam Urvarukamiva Bandhanam Mrityormukshiyamamritat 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 Om Que as nossas mentes possam estar presentes, porosas, focadas e gloriosas nessa sessão de hoje. Que a luz das nossas mestras, guias, mentores e seres de luz possa abençoar essa nossa prática, esse aprendizado. Tathāstu. Namastê. Bom dia, pessoal. Hoje é dia 21 de abril, estamos na nossa sessão 8 e anota aí, pega o caderninho. Uma das formas mais interessantes da gente, seja cantar mantra, seja a gente fazer shavasana, é ter a noção de 12 referências, ok? Então, write it down. Quando estiver fazendo Shavasana ou um mantra assim, primeiro a região do topo da cabeça, que representa, vamos traduzir aqui como Ares, ok? Topo da cabeça, um. Rosto e aparelhos sensoriais, dois. Região da garganta, tireoide, essa região por enquanto, três. Região onde tem as mamas, a parte superior do tórax, quatro. Abdômen superior, que está o fígado, está meio que o estômago, está meio que o pâncreas, 5. Abdômen inferior, intestino grosso, intestino delgado, meio que por aí, 6. Rins, bexiga e genitálias, 7. Aparelho reprodutivo e sistema hormonal, aparelho reprodutivo no sentido interno da coisa, 8. E ânus. 9, coxas, 10, joelhos, 11, tornozelo, 12, pé. Então, esse é chamado de o grande senhor cósmico, Kala Purusha. Esse é um tema mais de hoje, mas o ponto todo é você fazer o Shavasana nesses 12 pontos.
Ou você fazer uma prática de mantra nesses 12 pontos. É um processo cósmico de afinação e conscientização do processo kármico. Ok? Isso pode ser mais bem detalhado, não é aqui o ponto de fazer isso de um detalhamento maior, mas vocês começarem a ter essa perspectiva. Vai fazer 12 saudações do sol? Vai fazer 12 mantras? Vai fazer 12 pontos do Shavasana? O número 12 é um número importante do ponto de vista dessa cultura e dessa forma de ver as coisas. Por favor. Karine. E as mãos, Thiago, não entram nessa conta? Entra, mas é porque assim, quando é o 3, na verdade é garganta e ombro. Aí o 4 é a mama e o bíceps. O 5 é o abdômen superior e o cotovelo. O 6 é o abdômen inferior e o antebraço. O 7 é o rim, né? O aparelho, digamos assim, de água e as mãos. O 8 é o ânus, mas também as garras, a unha. Ok? Tem algumas especificaçõezinhas, mas aí acaba ficando muito confuso da pessoa manter a consciência nisso. Então, essa versão do 3 indo para a garganta e a gente desconsiderando um pouco o braço é aceitável para um momento introdutório. Ok? Senão fica muito difícil, talvez.